Fala galera, quem tá falando é o Stanley Blocks, mano. No vídeo de hoje estamos aqui no All Star Defense para revelar mais um código incrível. Então deixa o seu like, mano, deixa o seu like. Vamos deixar o like aí, atingir a meta de 200 likes, beleza? Mais um código incrível do All Star Defense, mano. Acabou de sair agora, mano. Eu já resolvi revelar, mano, já iniciei antes de começar a partida, mano. Já iniciei já como frenético. Então deixa o seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, galera. Vamos se inscrever aí, beleza? Se inscreve, velho. Se inscreve, faz isso por mim, porque eu mereço. Eu trago muito código, muitas coisas divertidas aqui pra vocês que são incríveis, mano. Vocês são top. Vamos que vamos. Vou esperar iniciar aqui o jogo pra gente revelar, mano. Já iniciei como frenético, mano. Pronto, já iniciamos isso em enrolação, mano. Vamos aqui, ó, pra pegar o código. Vamos aqui, mano. Vamos colar o código. O código é esse aqui, ó. Pegamos 150 gemas. Nossa, mano, que é isso, cara? 150 gemas, mano, que loucura, que coisa incrível. Merece muito seu like, mano. Já vamos pegar a pet, vamos lá pro sumo, bora. Vamos lá, sumo, não é aqui. Não é aqui, mano, que é isso, 150 gemas. Que é isso, galera. 150 gemas, mano, vamos que vamos. Vamos lá, pega o personagem incrível, mano. E os personagens OP, deixa eu ver qual vai ser hoje. Vamos aqui em suma aqui, ó. Vamos ver o que vai ser. Mano, olha isso, que é isso. Nossa, moleque. Mano do céu. Mano, vamos ver se a gente... Já vou apertar, sem enrolação, vai. Opa, peguei o Zankugol. É nóis, Zankugol, não sei quem é você. Tenho mais duas chances de pegar algum desses pets, mano. Imagina um 2%, vai, um 2%. Ah, peguei o Kid Zaruto, mano. Eu tenho o Kid Zaruto. Vamos lá. É o último, galera. Eu vou cruzar os dedos. Vamos lá. Ah, não, mano. Eu achei que eu ia pegar, mano, um desse raro aí, mano. Imagina. Que isso? Eu ia pegar um desse raro aí, mano. Tô respeitado, sério. É muita sorte. Então, mano, vamos fechar aqui o sumo aqui, vamos lá. Calma aí, vamos fechar aqui. Ó, e vocês comentaram muito aí embaixo, Stanley, tira o Luffy e coloca o do bigode. Tira o Luffy e coloca do bigode. Então eu resolvi tirar o Luffy, mano. Vou tirar o Luffy, vamos aqui em inventário. Vamos aqui. Eu vou colocar o bigodudo, né, mano? Vamos colocar o bigodudo. Tchau, Luffy, mano. Tchau. Eu creio que esse é o Luffy, né? É certeza. Tchau, Luffy. Vou desequipar ele. E vou equipar o velhote, mano. O velhote é nível 10. Mano, eu fiz uma quest lá. Eu acabei pegando esse aqui, ó. Que é o Giant. Eu não sei pra que ele serve assim. Eu tenho que pesquisar mais, mano. Então, eu vou levar o nível aqui do bigodudo. Vamos aqui. Vamos levar. É em Fend, né? É em Fend, isso. Vamos aqui em Fend. Aqui, pessoal, vamos escolher aqui, ó. Só esse aqui, mano. Aumenta o nível do bigodudo. Nossa, vai pra nível 11. Que isso, mano. Eu vou tirar esse aqui também. Goku, só vou deixar um. E o Boruto, o Kid Boruto. Esse aqui é diferente, mano. Ó, esse é diferente. Esse aqui é igual. Vou colocar esse aqui. Vai pro nível 14, o bigodudo. Vamos confirmar aqui. Bigodudo. Que engraçado, mano. Vamos apertar em Done pra gente minimizar. E vamos equipar ele, mano. Vamos lá. Equipei o bigodudo. Vamos lá, galerinha. Nossa, mano, que é isso. Ainda o bigodudo não apareceu aqui. E eu quero já ver ele em ação, mano. Opa, que é isso? Tá deitado o que aqui? Mas o que é isso, cara? Que loucura. Vamos avançar. Mano, os caras estão muito level P, mano. Level 59. Eu quero upar, galera. Eu quero passar de nível. Vamos que vamos. Ah, tá rolando bate-papo aqui, deixa eu ver. Pera aí. Mano, o Stanley é fofoqueiro. Dá conta da vida. Mano, vamos sair daqui. Vamos pegar aqui um Infinite Mod, né? Vamos lá. Trial Mod, eu não posso pegar, sai, Stanley. Eu sei o que você quer. Vamos lá, mano. Vamos que vamos. Mereço muito seu like, velho. Só de você pegar esse código novo aqui, eu mereço muito seu like. Vamos aqui, a gente tá aqui. É no Infinite, né? Eu nem sei, mano. Espero que seja no Infinite Mod. Eu acho que é isso mesmo. Vamos esperar aqui entrar aqui. Vamos lá. Quantos minutos de vídeo já tem, Stanley? Vamos ver aqui. Deixa eu dar uma olhada. 4 minutinhos. Vamos lá. Vamos que vamos, moleque. Tem ninguém aqui, não. Mano, eu quero fazer com a gente OP. Level 19. Vocês vão pra onde, mano? Eu quero ir com vocês. Ah, vou ter que ir sozinho, mano. Felizmente. Ninguém quer andar comigo, mano. Você quer andar comigo, você que tá assistindo o vídeo. Comenta aí embaixo. Quem quiser andar com o Stanley Blocks,
fazer as missões. Mano, se você for acima de nível 60, nível 50, mano, eu vou adicionar. Eu quero passar de nível, galera. Eu tô fazendo de tudo pra eu poder passar de nível, mano. Eu não consigo. Aqui, vamos ver o chat. Enquanto carrega aqui, vamos ver se eu consigo passar até o Wave 40. Nossa, mano. Que isso, Oscar. Esse aí, solo. É, sozinho, né, mano? O Wave 40 é, mano, é muito OP. Que isso. Depois do novo sumo. Fiquei tempão sem jogar. Mano, não fica sem jogar, mano. Eu fico... Mano, eu gravo um monte de vídeo. Vem comigo, vem comigo. Não, mano, vem comigo que me ajuda. Me ajuda, galerinha. Me ajuda, eu tô a 3 segundos. Mano, os caras vão me deixar aí sozinho. Eu fiquei só, velho, eu fiquei só. Eu só, mano, os meus inscritos têm que ir comigo. Eu fiquei só, infelizmente. Quando começar a wave, a partida, eu volto. Mano, já começou como? Frenética aí, na moral. Já peguei aqui também, vamos botar o couro aqui, ó. Vamos botar o couro aqui, vamos. Vamos ver como é que o cabeludão é. Vamos ver, vamos ver. Vixe, moleque. Vai, cabeludão. Tome. Nossa, mano. Não vai matar. Não vai matar. Mano, eu tenho que fazer. Vai, cabeludão. Mata o cara, cabeludão. Poxa, cabeludão. Ô, bigodão, mano. É cabeludão, não. Bigodão. Pô, bigodão. Vou morrer, bigodão. Poxa, mano. Vai acabar com... Mano, bigodão, mano. Não. Não, galera. Pega mais um wave. Vem mais um wave. Vem mais um wave. Ele tem quanto de dano? Tem quanto de dano? Tem quanto de dano? Tem quanto de dano? Ah, não consigo ver o dano dele. Vê. Boa, garoto! Agora nós bota o Narutão. Ah, vem, vem. Nós bota o Narutão e já era. Nossa, mano. É mentira, é mentira. Ah, não. Tá de zoeira comigo. Por causa de 8, mano. Por causa de 8 eu não consigo botar o Narutão, mano. Que isso, mano. É sério. Aqui vai me tirar um dano, não. É pra meter... Deixa eu quanto aqui de vida tem. Ah, não. Não, mano. Eu vou morrer no primeiro, mano. Eu fui muito bom. Eu tenho botado o Narutão, mano. Que o Narutão, ele já... Ah, só isso? 4? Só foi 4? Ah, mano, foi pouco. Não, tá vindo mais. Vem, Narutão. Bora, Narutão. Boa, Narutão. Bota... Mano. Eu já vou aqui pra... Mano, Narutão vai sair derrubando. Narutão vai sair derrubando, mano. Wave 4 já, mano. Naruto, olha lá, o bigodudo. Bigodudo é o pé, mano, é sério. Nossa, mano, que isso? Olha o tanto que tá vindo ali. Que isso? Não consigo. Não, mano. Que? Não, me trollaram aqui, galera. Me trollaram, galera. Me trollaram, galera, sério. Não, na moral, tipo, o bigodudo, eu pensei que era o pezão, mano. Mas também o bigodudo tá sozinho, né, mano. O bigodudo, tá, o bigodão tá sozinho. Agora o Narutão, mano, bolado, galera, sério. Vamos ver aqui. Aqui eu vou aumentar o bigodão. Vou aumentar o bigodão, mano. E agora, olha lá. Pronto, aumentei o bigodão. Já bota outro Naruto, mano. Perfeito. Bota outro Naruto pra vir já bolado. Que aí nós não tem medo, não. Nós não tem medo, não, galera. Nós não tem medo, não. Vai vir gigantesco mesmo. Pode vir, mano. Aqui é o bigodudo, mano. Vamos nessa. Nossa, mano. Mano, esse código é muito OP, mano. Foi bom o código. Foi... Mano, todos os códigos aqui do anime All Shadow Face vem muito OP, né, galera? Vem realmente muito OP. Muito forte. Muita gema, mano. Muita gema. Vamos lá. Não. Epa, epa. Vem, Naruto. Vem, Naruto. Aumenta aqui, aumenta aqui. Boa, Naruto. Você é o... Mano, você é o Naruto, mano. Que isso? Naruto é o Naruto. Vamos que vamos. Vamos botar aqui, ó. Dá pra gente botar o Naruto? Ah, mano. Mas já foi, bigodudo, mano. Bigodudo é muito forte, muito forte. Nossa, Naruto. Vai, Naruto. Que isso? Não, socorro. Ah, mano, Naruto. Tá vindo outro Naruto aí. Tá vindo outro Narutinho, mano. Tá vindo outro Narutinho, galerinha. Vamos nessa, mano. Galera, deixa o seu like, mano. Deixa o seu like. Essa wave, mano, tá boladíssima, mano. Vamos botar aqui, ó, outro bigodudo. Os bigodudos só andam junto, mano. Os bigodudos andam junto, galerinha. Sério. Que? Ah, oh, mais um wave. Nossa, mano. Que? Eu vou ter que botar um Goku aqui. Vem. Vem, Goku. Vem, Goku. Vamos lá, mano. Vamos lá, mano. Que isso? Ó, oh, o Narutinho. Ó, oh, o Narutinho. Ai. Nossa, mano. O Narutinho derrubou. Que isso? Nossa, mano. O Narutinho é muito forte, velho. Olha isso, galera. Que isso, mano. O Narutinho é muito forte, mano. Sério. Mano, muito... Olha lá, tá vindo outro, mano. Que? Mano, eu tô dando risada sozinho, porque é muito engraçado, velho. Olha lá, o Naruto é muito forte, mano.
Eu quero colocar outro aqui. Eu quero colocar outro bigodudo. Vem aqui. Não. Mano, é a tropa do bigodudo. A minha tropa é do bigodudo. Pronto, galera. Já eleva aqui o bigodudão, já, pra ficar OP. Mano, esse cara aqui tá top. Já coloca outro Goku aqui, mano. Pra gente ficar como? Mano, pode vir, Waves. Nossa, tá vendo um monte. Que é isso, mano? Socorro. Olha lá, Narutinho. Olha isso, olha lá. Que é isso, Narutinho? Você... Morreu. Tá vindo outro, mano. Tá vindo outro, Narutinho. Vamos lá. Já eleva aqui, ó. Dá pra levar dois, boa. Boa. Bigodudo, mano, o bigodudo é muito OP. Que isso, mano. O bigodudo é a mais, é muito OP. Muito OP, sério. Mano, quantos minutos de vídeo? 10 minutos. Galera, muito obrigado quem assistiu até aqui. Deixe o seu like, eu fico muito feliz por cada um que assistiu até aqui. Deixe o seu like, se inscreve no canal do Teleblocks pra gente atingir aí a meta de 20 cada inscrito. Vamos nessa, mano. Mano, o Naruto é muito bolado. É sério, é muito forte. Olha lá, o Naruto morreu. Tá vindo outro, mano. Ah, não. Vou botar outro Naruto agora, vem, Naruto. Perfeito, ó. Já aumenta aqui. Ah, não tem como aumentar, não. Então valeu, galera. Até o próximo vídeo. Se inscreve e ativa o sininho. Eu vou indo nessa. Muito obrigado. Deixa o seu like. Valeu, mano. É nóis.